Hoje fazem 41 anos do maior presente que Dona Norma me deu. Parabéns, cabeção. Eu te amo, meu irmão. Um parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns, cabeção. Um abraço. Parabéns, muita saúde, muita paz, muito amor e muito dinheiro. Eu te amo, meu irmão.